Aí, Pedro. Salve, salve, galera. Meu nome é Júlio, eu sou instrutor de salto duplo aqui em Boituva, Centro Nacional de Paraquedismo. Hoje é sábado, o dia tá maneiro pra caramba e eu tô com um cara muito doido aqui, que é o Gabriel. E aí? Beleza. Tudo certo? Conta aí pra mim o que você veio fazer aqui hoje. Vem pular. Pular de onde? Do avião. Desse tacado avião, é isso mesmo? Não tinha nada melhor pra você fazer hoje? Pois não. Fui pra praia. Pina! Quem que é essa galera aí que veio com você? Minha mãe, meu Oi, pai. Oi, e aí, beleza? Minha namorada. Oi. E minha mãe. E aí, então a volta é por minha conta, beleza? Pode baixar o óculos, botar no pescoço, olha pra lá, dá um tchau, bye bye. Pode soltar os dois, pode soltar. Olha pra lá, dá um tchau. Tchau, tchau, valeu. E aí? Nossa, velho. Curtiu? Ai, melhor que lasanha? Nossa, parabéns. Beleza, a cada luz por agora. Caramba, valeu você. Bem-vindo a cada liga aí, bem-vindo ao paraquedismo, bem-vindo à terra, né? Tá aí, ó, direto desse alzão, maneiro pra caramba, queda livre em Boituva, Brasil, valeu! Valeu!